Notícia triste em Boa Esperança, viu, aqui no sul de Minas. É a notícia triste do fim de semana, ficou por conta do assassinato desse homem aqui. O Abraão, de 58 anos. Empresário conhecido na cidade, dono de um pesqueiro muito frequentado por todo mundo. E o Abraão foi assassinado com tiros. Isso foi no bairro Belo Horizonte. A polícia já sabe quem matou. E a suspeita é de que esse homem aí da foto tenha sido assassinado depois de cobrar uma dívida. A reportagem é da Maria Natália Selvati. Põe no Cidade. O empresário Abraão Flávio de Abreu, de 58 anos, foi morto a tiros em uma rua do bairro Belo Horizonte, em Boa Esperança, no sul de Minas. 5 tiros atingiram a vítima, 3 no peito e 2 na cabeça. O suspeito do crime é um homem de 36 anos. Segundo a PM, ele estaria devendo dinheiro à vítima, o que pode ser a motivação principal do crime. Segundo o boletim de ocorrência, uma testemunha disse que ouviu o barulho dos tiros, mas que de início não identificou o som. Minutos depois, quando saiu de casa, ela encontrou o corpo do Abraão caído ao lado de um veículo que estava estacionado na rua e chamou a polícia. Além dos 5 disparos que acertaram Abraão, uma bala ficou alojada no carro e o veículo também teve que ser levado para a perícia. O suspeito fugiu do local. A morte causou comoção nas redes sociais. Abraão era dono de um pesqueiro conhecido na cidade. A esposa da vítima publicou um depoimento comovente. "Não sei como lhe dizer adeus. Sentirei sua falta todos os dias. Te amarei eternamente." O corpo do empresário foi sepultado no domingo por volta das 5:30 da tarde no cemitério municipal de Boa Esperança. Mais um caso complicado de se comentar, porque quando você pega o início da história, foi lá cobrar uma dívida, o errado da história costuma não ser quem está cobrando, é quem está devendo, né? Mas aí vai saber o tom que foi lá cobrar a dívida, o que aconteceu. O fato é que o cara que matou está totalmente errado. Está errado em todos os sentidos. O cara devia e o cara matou. E aí, como é que eu vou tentar enxergar o lado dele da história? É complicado, né? É complicado, mas a investigação vai mostrar o que de fato aconteceu entre esses dois ali para resultar nesse crime. Mas o alerta deve ficar sempre, gente. Muito cuidado com quem você faz negócio, né? A gente nunca sabe como a pessoa vai reagir a uma cobrança ou como a pessoa vai cobrar. Então é muito cuidado dos dois lados. O tal de fazer negócio hoje no fio do bigode, quando a pessoa não tem contrato assinado, quando a pessoa não amarra direitinho, não faz algo perante a justiça, registrado em cartório, não sei o quê, é muito complicado. É muito complicado, né? Quando se trata de dinheiro, gente, há várias maneiras da pessoa levantar um dinheiro, fazer um empréstimo, alguma coisa, de forma regular, de uma forma em que ela, se não arcar com a dívida, ela vai pagar na justiça. Mas quando há alguma questão de empréstimo de dinheiro ou de venda de alguma coisa, alguma negociação só ali no papo, é muito complicado. É muito complicado porque uma hora ou outra dá problema. Mas eu quero continuar nesse assunto porque me chega a informação agora de que o suspeito do crime foi preso. Vinícius Ramos está ao vivo comigo, Vinícius. Fala como é que aconteceu essa prisão para nós aí, ué. Pois é, Matheus, essa atualização chegou ao jornalismo da Rede Mais agora à tarde. Nela, a prisão desse suspeito de 36 anos. O principal acusado de ter matado o empresário Abraão Flávio de Abreu, de 58 anos, se entregou na delegacia de Boa Esperança, acompanhado de um advogado. Na oitiva com o delegado, a confissão. Esse homem teria afirmado que matou o empresário por supostas cobranças de dívidas entre eles. Além disso, ele ainda teria alegado legítima defesa. É o que diz o delegado Moacir Neto. Vamos ouvi-lo. O autor se apresentou na presença do seu advogado e aí então prestou declarações a respeito do fato, né? Ele optou por dar as suas declarações, dar a sua versão acerca do fato, motivando ali
o que seria uma suposta cobrança de uma dívida em que ele teria agido em legítima defesa, vez que a arma pertencia, segundo ele, à própria vítima. A arma ainda não foi apreendida, não foi localizada e ainda não sabemos maiores detalhes a respeito dela. A perícia compareceu, o corpo foi encaminhado para o IML e os laudos periciais serão encaminhados para a delegacia, onde será dada continuidade à investigação. O inquérito ele vai ser concluído no prazo de 30 dias e as próximas medidas, né, judiciais e da polícia judiciária, elas serão tomadas nos próximos dias para a continuidade das investigações. Tá vendo onde eu falo que tem que ter muito cuidado num caso como esse? O cara se apresentou. É claro que quando ele se apresenta lá, livre, espontânea vontade, ele já vai com o advogado, ele já vai muito bem orientado sobre como ele deve proceder. E nesse momento, ele pode contar qualquer história. É um direito dele, como o pessoal diz, é o direito do contraditório. Ele tem o direito de colocar a versão dele perante a polícia. E ele chegou lá com essa versão da legítima defesa, de que a vítima foi cobrar, foi armada, aconteceu um entrevero ali, houve algum tipo de ameaça e ele diz que matou com a arma da vítima. Bom, se ele está falando a verdade, a investigação vai comprovar tudo isso e lá na frente o delegado pode entender de fato que ele agiu em legítima defesa. Agora, se ele estiver mentindo, tiver inventado a história, a polícia também vai descobrir, né? Essa arma precisa ser encontrada, até o momento não há nem sinal. Por enquanto não foi encontrada a arma não, né, Vinícius? Não, ainda não, Matheus. A Polícia Civil segue em busca dessa arma, mas essa arma utilizada no crime que seria da vítima não foi encontrada, Matheus. Pois é, quando ela foi encontrada, muita coisa vai poder ser dita, né? A polícia vai esclarecer muita coisa. Tem que ver se há testemunha, alguma pessoa que acompanhou esse desentendimento entre eles, alguém que já sabia dessa dívida, para atestar de fato se a vítima vinha cobrando de forma ameaçadora, de forma intimidativa. Há um trabalho muito longo para a polícia fazer agora em torno desse caso. Mas, pelo menos, o mais importante, o suspeito já está preso. O suspeito já se apresentou, chegou na delegacia, deu a versão dele. Se vai permanecer preso ou não, a gente não sabe, né? A polícia certamente vai ratificar essa prisão aí. Aliás, não sei nem se já deu o tempo do flagrante, né? Mas o cara tá lá, foi preso, se apresentou e deu a versão. É confiar no trabalho da polícia, do Dr. Moacir e toda a equipe, que a gente vai ter uma solução para esse caso em breve.